E aí, pessoal, tudo bem? Sempre me perguntam como reparar quando quebra uma prancha de madeira. Porque acontece, as pranchas de madeira não são inquebráveis, são muito resistentes, mas não são inquebráveis. Então, estou aqui com uma Retrofish 58, uma prancha linda que foi feita pelo Ednei em um workshop há 2 anos atrás. Essa prancha ficou muito bem construída e também ficou muito leve. Impressionante como é leve. Então vou mostrar aqui como reparar. Ela tem uma pequena rachadura aqui que aconteceu surfando. O Ednei caiu, bateu com o joelho aqui e a madeira rachou, entrou água na prancha. Então a primeira coisa é deixar secar. Ele deixou a prancha secando por mais ou menos 2 meses. Então agora a prancha está seca, já dá para ver que está seca porque está super leve. Então vou mostrar aqui como fazer. Aqui, primeiramente, vou colar com cola pur e serragem para que fique na mesma tonalidade da madeira. Depois, vou lixar, colocar um pedacinho de fibra de vidro com resina, como se fosse uma laminação nova. E depois, vou pintar com resina, como se fosse um hot coat novo. E depois, vou lixar tudo e pronto. Antes disso, vou tirar a parafina dessa região aqui. Então, deixo a prancha no sol primeiramente por uns minutos para amolecer a parafina e depois raspo para tirar a parafina. Essa região aqui que eu vou trabalhar. Então, aqui com uma lixa 80 e um bloquinho de lixa. Aqui tenho serragem da mesma madeira, serragem de Paulownia, e vou utilizar a cola pur. Essa aqui é a cola pur de secagem rápida, que já leva uns 10 minutos só. Depois de uns 5 minutos, dá para ver que a cola começa a expandir e a ficar esponjosa. Então, aperto, ela já está secando, ela cola muito rápido. Aperto para compactar. Se ela estiver saindo na mão, ainda não está na hora de apertar. Uma vez seca a cola, podemos lixar antes de laminar. Então, com uma lixa 80. Pronto. Agora vou laminar com tecido de fibra de vidro e resina epóxi. Eu vou preparar aqui com uma fita crepe, para que não tenha perigo que a resina escorra para o outro lado da prancha. Eu vou recortar um pedacinho menor para colocar aqui no centro, no centro da ferida, e outro pedaço um pouco maior. Então essa parte central vai ficar dupla. Sempre o pedaço menor vai por baixo. Então, para laminar, vou utilizar uma espátula e aqui estou fazendo a mistura epóxi. Eu fiz um tutorial muito importante sobre resina epóxi, porque ela tem várias particularidades.
tem que ser misturada perfeitamente, tem que ser nas proporções certas, não pode demorar no pote. Tem alguns pontos importantes sobre a resina epóxi. Então pronto, agora vou aplicar a resina. É como se fosse a laminação da prancha, tem que saturar totalmente o tecido de fibra de vidro, molhando, espatulando devagar. E já dá para ver que o remendo deu certo, que ele ficou na mesma tonalidade da madeira. Então quase não vai dar para ver. Cuidado para não botar resina demais. Depois de 24 horas, volto aqui com a prancha, já com a resina dura, a laminação dura. Ficou boa, ficou bem resistente, bem forte. Então agora o próximo passo é lixar e aplicar a resina novamente, mas agora com pincel. Temos que lixar até que desapareça o desnível da fibra com a camada de baixo. Então faço mais uma mistura de resina epóxi e agora vou pintar. Ao lixar, lixei uma área um pouco maior que o remendo, então vou pintar toda a área que eu lixei. Então agora é só esperar secar por no mínimo 12 horas para depois lixar. Depois de mais um dia, temos a resina seca e pronta para lixar. O lixamento final vai ser já com uma lixa mais fina. Começo com uma 150, então posso tirar a fita. Agora vou utilizar uma lixa 220 e um bloco macio. Por último, vou utilizar uma lixa 600. Pronto, finalizei o lixamento. Agora vou passar um pouco de massa de polir com um pano de algodão para devolver o acabamento que tinha a prancha. A prancha tinha um acabamento de semifosco. Pronto, então era isso. Agora a prancha está pronta para água novamente. Boas ondas!